40 minutos. É o tempo que o Yuri, de 9 anos, leva no trajeto entre a casa e a escola. O balão da melancia, aí pega sentido cristalino, naí, aí vai pra frente, aí tem uma torre, aí passa dessa torre e vai um pouco mais pra frente. Aí tem umas fazendas. Aí depois passa de outra curva, aí começa, aí tem, continua a mata e quando acaba, tá acabando a mata, é minha casa. Não fosse o transporte escolar, ia ser difícil para o Yuri manter a frequência na escola classe Lamarão, que fica na colônia agrícola do Lamarão, na área rural de Brasília. Mesmo caso da Carolina, de 8 anos. Porque às vezes os pais estão muito ocupados e não conseguem levar para a escola. São de famílias que tanto o pai como a mãe trabalham. A maioria não tem carro próprio, né? Alguns têm, mas não tem tempo, não tem condição de tempo para vir trazer na escola. Se não fosse o transporte escolar, dificilmente eles teriam condições de frequentar essa unidade, né? Criado há 20 anos, o Programa Nacional de Apoio ao Transporte Escolar atende mais de 4 milhões de alunos com assistência técnica e repasse de recursos para estados e municípios. Os valores são transferidos em duas parcelas anuais e devem ser usados para manutenção dos veículos e para pagar os serviços contratados junto a terceiros para o transporte escolar. Outro programa do governo federal para viabilizar o transporte de estudantes é o Caminho da Escola, que oferece ônibus, embarcações e bicicletas fabricados especialmente para o tráfego em áreas rurais e ribeirinhas. Eu andava 6 quilômetros a pé para ir para o Senai fazer um curso todo santo dia. Eu sei como é difícil. E eu sei como é difícil uma menina, um menino de 10 anos, de 8 anos, de 14 anos, sair de casa e andar 15 quilômetros com chuva, tendo que embrulhar a roupa da escola no papel plástico para poder vestir quando chegou na escola. De segunda a sexta, faça chuva ou faça sol, 3 ônibus trazem para a escola e depois levam para casa cerca de 130 alunos aqui da Escola Classe Lamarão. Só este ano, os repasses do governo federal para garantir a frequência dos pequenos nas áreas rurais do país foram de 800 milhões de reais. Até 2026, um novo PAC vai financiar a compra de 3 mil novos veículos escolares para todo o Brasil, em um investimento previsto de 1,5 bilhão de reais. Só em 2024 estão sendo entregues 1.500 novos ônibus a estados e municípios, o que vai atender cerca de 147 mil estudantes. Para 2025, outros 1.500 ônibus serão disponibilizados. Os novos veículos estão equipados com elevador para cadeirantes, poltronas acessíveis, entradas USB, ar-condicionado e rastreamento por GPS. Além dos ônibus entregues pelo governo federal, as unidades da federação também podem adquirir seus veículos do Caminho da Escola. A compra acontece de 3 formas: com recursos próprios, por linha de crédito junto a instituições financeiras e com assistência financeira do FNDE. Nós temos hoje vigente no FNDE a maior ata de registro de preço da história do governo federal. São 15 mil ônibus disponíveis. 3 mil deles serão adquiridos pelo próprio governo federal. Nós lançamos um edital ano passado. Vamos lançar um próximo edital e já tem ônibus chegando em todos os estados da federação. Mas também com outros recursos, como é o caso, o recurso do Fundeb, recurso de salário educação, o próprio recurso relacionado à escola de tempo integral, as próprias redes podem adquirir. Via emendas parlamentares também esses ônibus. Com apenas 6 anos de idade, Lara usa o transporte escolar e já entendeu a importância de estar na escola. Agora, por exemplo, está aprendendo o alfabeto. Eu fiz no caderno, fui passando de páginas e aí eu escrevi até o H. E eu terminei o alfabeto hoje. Outra cliente do transporte escolar é a Antonella, de 5 anos. A pequena é econômica nas palavras. É legal. Legal pra vir pra escola. Mas é ligeira ao escolher o primeiro banco no ônibus escolar.